Estava em falta essa enxadinha da pequena. Tem um ditado que fala que tamanho não é documento, né? Para essa enxada, pensa numa coisa que é verdadeira. Pensa num ditado que é verdadeiro. E agora ela chegou. Eu achei ela legal demais porque é o mesmo produto aqui no meio, é um só. Deixa eu falar o porquê que eu acho ela legal agora, hein? A gente vai enrolando aqui um pouquinho aqui, eu quero te mostrar. Pronto, aqui ó. Isso tem na outra, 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 tudo tem na outra maiorzinha. A diferença é só a chapa. E às vezes muito vem perguntando por que essa aqui não é mais barata. A diferença é só essa chapinha. Uma chapinha, mas o trabalho de fazer é o mesmo, entendeu? Então ela acaba sendo o mesmo preço. Igual roupa de criança, uma calça de adulto, às vezes comprei por um valor. E a de criança é até mais caro, porque às vezes o jeito de fazer é mais difícil, mas não é esse caso. Aqui não é este caso aqui, então é o mesmo preço, entendeu? Se alguém quiser vender mais caro aí, é porque ele tá querendo infracionar aí, não sei o porquê, porque é a mesma coisa, entendeu? Tá certo? Agora o porquê que eu gosto dela. Só vou parafusar aqui, eu só vou colocar o grampo aqui e já vou te falar. Por que que eu gosto mais dela? O primeiro ponto é que ela não força a máquina. Ela não força a máquina, entendeu? Trabalha solto. E o outro ponto é que ela abafa um espaço mais pequeno e você não tem que estar puxando tanto peso. Se você é um cara robusto, tudo bem, pode trabalhar com a outra. Se for tipo um jumento de carga, né? Tem jumento que é forte, viu? Carrega muita coisa. Eu sou um jumentinho fraco, né? Eu sou um jumentinho dos mais fracos que tem. Essa aqui abafa menos terras. E você força menos a máquina, ela gira mais rápido, mais macio. Ela corta mais, né? Mais rápido. Então acaba você indo e voltando. Enquanto o outro dá uma volta, você dá duas, três, porque fica bem maneirinho. Quando você vai, a outra enxada vai e volta. Essa aqui você já foi e voltou duas ou três vezes. Porque é maneirinha. E aí, não forçando a máquina, economiza combustível, economiza motor, né? E tem esses benefícios. Agora, para quem quer trabalhar de forma mais rápida e é robusto, se você não tiver nem aí para nada, a outra, na sua mão, às vezes pode render muito. Essa enxada aqui, ó, principalmente para senhoras, pessoas acima dos 45 aí, né? E quem quer trabalhar aí na maciota, sem estar forçando a máquina e nada, pode usar essa pequena. Tá ok? Nós vendemos ela. Na hora, é só entrar em contato com o número que está aí embaixo, tá ok? Próximo vídeo do canal eu já vou estar mostrando, eu montando ela, tudo certinho. Porque eu às vezes eu repito vídeos. Por quê? Alguém me pede um vídeo pelo WhatsApp. E às vezes eu repito o vídeo, alguém às vezes pede para me mandar um vídeo do WhatsApp e o meu canal não é organizado por playlist, aí eu vou ter que passar 200 vídeos para poder encontrar aquele, então às vezes eu repito. E quando a gente está repetindo, tem gente nova recebendo aí nossos vídeos, ok? Um forte abraço e até o próximo.